Olá, galera! Aqui é a Rei, eu vim fazer mais um game divertido pra vocês. E hoje nós voltamos com o Carecão, gente. É ele mesmo, o Carecão que vocês gostam, Carecão Corcundão. E hoje nós viemos aqui para trollá-lo mais uma vez, o namorado da professora malvada. Então bora dar o play aqui. Olha só, gente, o último que a gente fez foi esse daqui da espingarda que ele virou churrasquinho, gente. Ele atirou nele mesmo. E agora eu acho que é o último do capítulo, hein, galera? Upside Down, que é de cabeça para baixo. Que será que a gente vai fazer, gente? Deixa eu clicar aqui, aumentar um pouquinho o volume para vocês ouvirem a musiquinha comigo. E o vizinho está prestes a ver o mundo de um ângulo diferente. Gente do céu, o que é que vai acontecer? Gente, olha o lustre do vizinho. Meu Deus do céu, ele tá encerando estraizinho por estraizinho do lustre. Ele quer que fique brilhando igual a careca dele, gente? Será? Ó, foi lá, pegou a escada. Acha alguma coisa para escalar o chandelier, que é o lustre, galera. Ih, meu Deus do céu, o que que eu vou ter que... Ah, posso pegar aquela escada lá de fora, gente. Será? É, porque pensa só, ele tava com uma escada, certo? E se a gente pegar essa escada aqui, ó? Vamos ver onde ele tá, que eu tô com medo. Que imagina eu carregando essa escada, como é que eu vou entrar nos lugares, gente? Vamos ver onde ele tá. Eu acho que ele... Gente, se eu entrar por aqui, ele estiver bem aqui, hein? Melhor não arriscar. Vamos entrar pela porta. Deus, ele tá vindo. Eu tô com uma escada gigante. Socorrinho, socorrinho, mamãezinha. Ai, meu Deusinho. Ih, ferrou. Ferrou, ferrou a mãe. Ai, meu Deus. Pra onde eu vou? Pra onde... Ah! Como é que ele me viu, gente? Vocês falaram que ele veio pela janela, né? Meu Deus do céu. O que que eu vou fazer? Eu vou tentar pegar essa escada e entrar por aquela porta, sei lá, vamos tentar, vamos lá. Bom, galera, vamos lá. Não deu certo. Eu saí correndo com uma escada duas vezes o meu tamanho. Gente, sabe o que que eu tô achando? Será que essa escada vai dar certo? Ou será que tem alguma escada de repente na garagem? Porque eu tô achando, como é que eu vou apoiar essa escada no lustre? Tá vendo? A escada dele é diferente. Meu Deus, tá cheio de armadilha. Vamos ver aqui, vamos tentar uma última. Vamos ver se tem uma escada na garagem, né, galera? Porque sei lá, a escada dele não precisa apoiar, ela abre. Olha aqui! Foi o que eu imaginei, gente. A escada dele, ela abre, então tem que ser essa escada. Vamos ver para onde ele tá indo, que eu tô com medo, galera. Ai, a escada é pesada, hein? Porque eu fico lenta. Gente, eu já vou levar um coisa desse, uma crowbar. Ai, vamos aproveitar, ele tá lá, ó, quietinho, lendo um livro bem carecudo. E agora, será que ele vai vir pra cá? Ele fica reclamando aí, murmurando. Gente, ele tá na sala. O que que eu vou fazer? Eu acho que eu vou pegar mais alguma coisa. Eu tô muito lenta e não é energia, galera. Eu tô lenta porque a escada é pesada mesmo. Que é isso aqui? Que é isso? Ih, gente, será que eu vou precisar disso? Eu nunca tinha visto isso aqui. Eu vou é pegar. Sei lá, pente. É uma tinta. Eu não sei se eu vou precisar disso. Nunca tinha visto isso na garagem. Acho muita coincidência tá ali. Vai, velho carecudo. Vai procurar sua namorada assustadora. Onde esse velho carecudo vai entrar, gente? Ai, meu Deus do céu. Será que ele tá por aqui, gente? Ah! Gente! Nossa senhorinha, que sustão que eu tomei! Desculpa! Galera, desculpa quem tava aí de fone. Eu tomei um susto tão grande que o telefone quase voou. Não tava esperando ele abrir aquela porta. Eu cheia de coisa na mão, escada e etc. Vamos. Minha nossa senhora, gente, caiu até uma lágrima aqui, não tô zoando. Ai, minha nossa senhora, tirem os fones, esqueci de avisar, gente. Tirem os fones, porque aqui a tensão é real, hein? Então vamos lá, pelo menos, ó como a gente anda rápido sem estar com a escada na mão. Vamos na rapidez pegar tudo que a gente viu, que eu não sei o que que a gente vai precisar daqui, ó. Vamos pegar isso, vamos pegar isso. Opa, tem uma luva. Será que eu vou precisar de luva? Gente, eu não faço ideia do que eu vou precisar. É, a luva eu não preciso carregar, então beleza, menos mal.
E vamos ver. Cadê a escada, galera? A escada não tá mais... Ai, que susto. Achei que tinha mudado de lugar a escada. Peguei a escada. Beleza. Onde o velho tá indo? Ô, careca, onde você tá indo? Não me assusta de novo, não. Por favor. Carecão sentou, hein? Eu espero não sair do lado dele. Vamos lá, galera. Cadê, gente, a porta aqui? Ih, carecão ouviu, hein? Ai, minha Nossa Senhora. Onde eu tô? Ih, ai, o carecão tá vindo pra cá. Ai, minha Nossa Senhora. Ai, minha Nossa Senhorinha, ele tá vindozinho. Ele tá vindozinho, com certezinha. O que que eu vou fazer, gente? Será que tá aberto aqui? Tá aberto? Ah, não acredito. Você... Ah! Você é muito trouxa! Vai sair, Nata! Sai correndo! Ai, meu Deus, eu acho que ele vai correr mais porque eu tô com essa escada. Será que eu jogo a escada no chão? Minha Nossa Senhora... Vai embora, escada. Depois eu pego a escada. Vou sair correndo. Deixei a escada ali de armadilha pra ele. Gente, ele corre muito. É São Silvestre do Careca. Ai, meu Deus do céu, fiquei presa! Não, não acredito, gente. Minha Nossa Senhorinha. Minha Nossa Senhorinha, gente. E agora? Gente, eu não sei nem se é isso que a gente vai precisar mesmo, mas bora lá. Ai, gente, eu tô tão aflita. Hoje eu tô tomando muito susto, cara. Vamos ver o que que vai dar. O que que será que eu vou precisar pra estragar o lustre? O medo é esse. Chega lá, conseguir chegar lá com tudo. Ó, já tá tudo... Eu vou ter que levar um martelo pra conseguir abrir as coisas. Isso é essencial. Então, bora lá, gente, ó. Eu vou ter que levar um martelo, isso é fato. Ou um lockpick. Mas eu acho que eu prefiro martelo. Martelo. Vou levar a tinta. E eu vou levar a luva. Por via das dúvidas, que eu não sei o que que essa luva tá fazendo aqui, tá ligado? Então bora lá, gente. Olha só onde ele tá indo. Eu tô com medo. Onde ele tá indo, gente? Ai, velho. Velho carecudo. Vou agora, hein. Fui, hein. Fui, hein, povo. Ai, meu Deus, o velho. O velho, velhinho. Vai, vai, vai. Entra, Renata. Fecha, fecha, fecha. Fecha, fecha. Ai, minha Nossa Senhora, que esse velho suba! Que eu nem sei o que que a gente vai precisar fazer. Será que ele me viu aqui, gente? Eu vou ficar aí perto da outra porta, sabia? Que ele sempre vem pras minhas portas. Eu sempre dou de cara com o velho, fico assustada demais, minha gente. Tem aquela porta ali, aquela porta aqui e essa porta aqui, hein, galera? Tem várias portas pra eu fugir. O carecão tá subindo, é agora, hein, galera? É agora, hein? Vou esperar o carecão subir. Carecão subiu. Vamos aqui. Vamos colocar a escada no lustre. Primeira coisa. Escada. Beleza. Não, mano. Mas aí não pode. Tem que apoiar em algum lugar? Essa também tem que apoiar, gente? Essa escada não fica coisada? Ih, minha Nossa Senhora. Ah! Eu consegui deixar a escada coisada! Mas aí ele veio! Ai, meu Deus, gente. Que dificuldade. Não é possível. A escada caiu? Eu não sei, gente. Ai, minha Nossa Senhora, tá difícil. Socorro. Socorrinho. Bom, galera, vamos ver se agora vai. Tá cada vez mais difícil, gente. Eu acho que a gente não vai conseguir. Vocês me ajudem aí no que eu tô errando, porque eu não sei o que que eu tô errando, gente. Mas eu não tô conseguindo vencer o carecão de jeito nenhum, minha Nossa Senhora. Vamos correr. Porque tem que correr muito atrás dessa careca. Ele faz esteira, faz tudo, né, gente? Vamos pegar aqui, ó, o martelo, a tinta e tem que ser a tinta preta, hein, galera? Eu acho que tem que ser, pelo menos, porque a vez que eu consegui colocar a tinta na coisa, foi a preta. Vamos ver aqui. O martelo, gente, é pra gente abrir aqui a porta dele, gente, que a gente precisa deixar tudo aberto pra gente conseguir fugir. E a armadilha urso eu vou pegar... E vamos lá, gente. Ele senta 2 segundos pra ler, então a gente tem que ser muito rápido. Olha lá, ó, 2 segundos. 1, 2, já li o livro, sou esperto. Vamos deixar aqui a armadilha urso. Vamos pegar aqui e deixar todas na escada, que aí não tem como ele passar, né, minha gente? Não é possível. E essa daqui, vou deixar pra lá também, gente, que aí não tem como ele passar. E vamos pra cá. Vamos entrar, vamos fechar a porta, como vocês sempre falam, pra ele não se ligar na gente. E vamos pegar mais uma armadilha urso, gente, que nunca é demais. Vamos pegar mais uma aqui, que a gente precisa sair de qualquer forma. Tem que tirar ela.
Ó, o carecão subindo, minha Nossa Senhora, eu tô ficando com o coração batendo. Ih, caiu, gente, caiu na armadilha. Peguei a corda aqui, ó, precisa da corda. Acorda, galera, acorda. Não é pra vocês acordarem, é que eu preciso da corda, gente. Vamos aproveitar que o carecão tá lá. Vou jogar a corda aqui no chão, galera. E vamos pintar essa corda que a gente precisa pintar pra disfarçar ela. Vamos aproveitar que o carecão tá como? Paradão lá. E vamos continuar, galera. Vamos lá, vamos lá. A gente precisa ser rápido. Eu acho que ele parou por causa das armadilhas urso. Vamos deixar aqui, ó. Que daqui a pouco ele revive ali, hein, galera. Ele não é trouxa não, hein. Vamos pegar já a corda. Vamos subir. Coloca a corda aqui, gente. Só que não é só isso. A gente precisa, ó, ajeitar o fiapinho da corda. Aqui, ó. E agora tem que cobrir a corda. E vamos pegar a escada e sair correndo. E vamos ver se vai dar certo, gente. Ele tá vindo, ó. Ele tá vindo. Eu espero que dê certo, porque se não der certo, galera, coloca aí o que que eu fiz de errado. Que eu não sei o que que eu fiz de errado. Ah lá, ele se ligou. O que que eu fiz de errado, gente? Eu não tô entendendo o que que eu fiz de errado. Será que eu tinha que ter deixado a escada lá? Galera, eu sou brasileira e não desisto nunca, porque, vou falar pra vocês, eu já devo estar umas 5 horas aqui jogando. Quem é que conseguiu passar de primeira? Pra mim tá muito difícil. Eu fui tentando várias coisas, nada tá dando certo. Vamos ver se agora vai. Vamos aproveitar que o carecão tá... Eu vou, ó, tocar o alarme do carro dele. Vamos ver se ele sai de lá. E vamos pegar aqui as coisas que a gente precisa, galera. Ele saiu, ó, tá boladão. Vamos pegar aqui, ó, o alicate. Pegar esse aqui vermelhinho, não sei se pode ser qualquer um. Quando eu consegui cortar, foi vermelhinho. Então vamos seguir tudo que a gente tá fazendo, gente. Carecão já tá saindo. Eu acho que ele ouviu o alarme do carro dele, ó. Vou pegar aqui. Vou pegar aqui. Onde o carecão tá, galera? Não sei, ele não veio ver o carro, não. Ele é trouxa, hein? Ó, ele tá lendo um livro. Então vamos abrir aqui a porta, gente, e tirar a armadilha urso daqui, pra já deixar a barra limpa. Vamos sair correndo. Largar a armadilha urso ali, gente. Vamos sair correndo, porque ele segue a gente. E vamos pegar esse martelo pra gente deixar a barra limpa por cima também, gente. A gente tem que deixar todas as barras limpas, igual a careca do carecão. Então vamos subir aqui, gente. Ó, vamos abrir aqui. Mais uma armadilha urso, gente. Ele é muito sinistro. Vamos jogar a armadilha urso pra lá. Isso, fica aí a armadilha. E agora a gente precisa vir pra cá, galera. Que a gente precisa pegar a corda. A corda. A corda, gente. É isso aí, gente. Não é a corda de acordar. É a corda mesmo que a gente vai precisar da corda pra disfarçar, gente. Ih, ó, tem um alicate ali. A gente nem precisa pegar. Olha onde eu deixei a armadilha. Minha Nossa Senhora. Vamos fantasiar essa corda aqui. Vamos lá, pegar a corda, nem precisava, gente, pegar aquele alicate lá, ó, porque tem um alicate aqui, ó, o mesmo alicate que a gente precisa, então não precisava. Então vamos lá, soltei aqui, aí agora vamos ver o que, é que ele tá pensando da vida, porque ele parou no meio da sala. Tá com dor de dente, é? Tá segurando aí a mão? Ô, meu, minha Nossa Senhora, sai daí, velho, por favor, vem aqui pra fora, velho. Ó, subiu. Vamos lá, galera, vamos aproveitar. O velho tá subindo, o velho tá subindo, o velho tá subindo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Escada na mão. Escada na mão. Vamos lá, galera. Aqui, ó. Vai, escada na mão, gente. Ih, ó, o velho trancando tudo. O velho trancando tudo. E agora tem que ser rapidez, galera. Vamos lá, ó. Aqui. Corda. Foi. E agora a gente tem que pegar a pontinha da corda, galera. Aqui, ó. Ah, minha Nossa Senhora, vai. E cobrir. E agora sair correndo, gente, sair correndo. Ah, não, a gente tem que pegar ainda a escada, galera. Vamos sair correndo, vamos, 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 vamos. Meu Deus do céu, será que ele vem atrás, minha Nossa Senhora? Eu deixei a escada lá, será que ele vai notar? Eu tô chorando aqui, gente. Eu deixei a escada lá, mas ela tá no chão, será que ele vai notar? Não nota, vizinho, não nota, vizinho. Não nota, carecão. Gente, será que vai dar certo? Eu não sei se eu fiz tudo certo. Eu tô rezando tanto aqui. Vai, careca, por favor.
Vamos ver, gente. Agora é aguardar. Eu tirei a escada do lugar, mas ela ficou caída lá no chão. Igual uma escada para chamar atenção. Eu acho que foi aí que eu me ferrei, gente. Vamos ver. Vamos ver. Carecão tá chegando lá. Nossa, gente, que suspense. Esse zóio dele me deixando com suspense daquele. Vai, careca. Vai. Será que ele vai ver a escada? Vamos ver, gente. Oh, oh! Armadilha! De cabeça pra baixo! Toma, carecão! Eu consegui, eu nem acredito, minha Nossa Senhora! É a dancinha do soquinho. Tan, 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 tan. Eu mexo o meu joelhinho. Tan, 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 tan. Você ficou... Ficou como, gente? Ponta cabeça. Não rimou, não rimou. Gente, é muito difícil porque você tem que fazer exatamente todos os passos. O alicate, a corda que precisa ser disfarçada. É muito detalhezinho. Eu achei que não ia dar certo porque eu não sabia se podia deixar a escada lá. Se não podia, eu peguei a escada, deixei cair no chão. Foi muito tenso, estou a hora jogando, mas consegui. Toma, careca! Toma, careca! E aí, gente, agora vamos pro próximo capítulo, né? Mas tem que fazer o quê? Deixar muito like, galera. Então deixa muito like, se inscreve no canal e nos vemos no próximo game.